Fala, galerinha do YouTube, sejam muito bem-vindos a mais um novo vídeo. E dessa vez é de The Sims 3, Desafio da Ilha Deserta. Bom, voltamos aqui dessa vez, gente. Eu tô manjando mais desse desafio do que nunca. Os últimos 4 episódios eu posso, assim, ter meio que nubado um pouco. Mas, véi, agora o desafio tá no papo, ouviu? Tá no papo. Eu treinei bastante esse desafio em off. Eu joguei, nossa, eu joguei demais. Não com a Tiffany, porque a Tiffany é exclusiva do canal. Mas eu joguei em off e, meu Deus, aí. E tá demais. E bom, hoje mais do que nunca eu quero explorar com vocês a China. Porque, mais do que um simples desafio do deserto, isso aqui também é uma série. Que a gente pode explorar as coisas. Olha que beleza, gente. Beleza. Onde que a gente pode ir? Eu queria ir meio que num lugar onde tem plantação. Se tiver algum lugar com plantação aqui, a gente ir lá, porque. Cemitério não. Cara, o chinesinho, não é? É, o chinesinho. O Su. Mas ele tá aqui. Ele é comerciante, velho. Vamos aqui aprender artes marciais, então. Beleza, Tiffany. Come maçã. Começa aí pra você ficar de boa. Me disseram também pra mim trocar a roupa da Tiffany. Bom, eu vou tentar trocar a roupa dela nesse vídeo. Vamos ver se a gente consegue. Vamos praticar aqui, Tiffany. Que nós agora vai virar lutador Kung Fu. Kung Fu. Vamos aprender os Kung Fu aqui rapidão. Realmente, velho, tá muito escroto a Tiffany, tipo, tá numa ilha deserta com essa roupa. Vamos ver se tem algum cara aqui pra gente estar em cima. Tem um cara aqui, ó. Opa, olha, velho. Um treinador de artes marciais, olha. Nossa, ele é bonito, gente. Liang. Liang é um nome bonito. Vamos fazer uns papos aqui com ele, né, velho? Porque. Cara, disso que eu gosto, velho. O jogo foi indo super bem. Gosto da apresentação deles, que é muito foda. Não, contar história de fantasma não, minha filha. Cara, eu tô falando muito rápido. Alguém aí falou que eu falo muito rápido, não sei o que foi. Primeiramente de tudo, vamos perguntar sobre o relacionamento dele. Vai lá. Cara, esse cara aqui parece ser mais gente boa do que o outro. Ele é mais bonito também, não é? Ah, velho, ele não é feio não, vai. Às vezes eu fico jogando aqui, eu fico esquecendo de falar, gente. É meio estranho. Vamos ver se o signo é compatível. Elogio personalidade. Olha, a amizade tá subindo bem mais rápido. Ah, sim, velho, são compatíveis, beleza. Aí, ó. Libra e Leão são compatíveis, beleza. Elogio a aparência aí. Coitada, gente, já tá fedida. Vamos esquecer esse carinha aqui, gente. Aquele carinha lá, ele é muito filho da puta. Ele negou o beijo dela duas vezes. Isso não se faz com uma assim gostosa igual a Tiffany. Aprende a canção aí. O jogo de damas, o Ping. Foi? Foi. Beleza. Ele já é um conhecido muito bom. Muito bom. Vamos tentar dar umas flores aqui. Vermelho romântico. Ele aceitou aí, ó. Beleza. O truque das flores nunca falha. 12 seconds later. Fala. Puta que pariu, velho. Ele não cai na nossa, não. Qual o problema desses chineses? Ah, fala sobre família. Ah, deixa eu ver. Discute sobre aventuras. Conhece mais ele. Talvez esteja faltando conhecer mais ele. Porque se conhecer mais ele, talvez. Vamos lá. É. Seja isso. Olha lá, tá aumentando a amizade, gente. Tá aumentando. Eu quero.
casar com um cara que luta com Kung Fu, velho. Porque Kung Fu é muito legal. Artes marciais. Ou, parece que ele tem dinheiro, gente. Véi, ele não tá caindo na nossa, velho. Que raiva. Volta aqui. Vai tomar um banho, Tiffany, vai. Conversa sobre jardinagem com ele, vamos ver se ele gosta. Com minha experiência que eu tive jogando em off. Nossa, ele deu um fora legal nela, né? Beleza. Não. Tipo, ela tá conversando com ele e o cara tá de boa aqui jogando xadrez. Que raiva, velho, que raiva. Expressa consentimento pra ele. Narg, narg. Ô, velho. Ah, joga o xadrez aí junto com ele, vai. Fazer o que, né? Você ganha um pouco de lógica. Ele não gostou muito dela, não, gente. Meu Deus. Cadê ele? Ô, safado. Cadê você, caralho? Aí, ó. Ele já aceitou, ó. Estambado. Tá uma coisa louca agora. Beleza, ele tá aceitando, gente. Ele tá aceitando. Isso aí já é ótimo, porque agora a gente já pode partir. Não é o próximo mundo de novo, não. A gente já pode partir pra tentar fazer o primeiro beijo. Elogiar a personalidade. Flertar, vai. Vai lá, vai, vai. Mas não perde ele de vista, não. Vai lá. Olha! Caraca, ele luta bem. Parabéns. Isso que eu quero em um cara. É bicha. A Tiffany. Véi, esse cara é perfeito pra ela. Bem melhor que esse viadinho aqui. Tá sendo muito sedutora, moleque. Meu Deus, confete atração. Beleza. Interesse romântico. É agora, gente, é agora. Primeiro beijo. Foi. Nem tocou a musiquinha, mas foi. Agora, já propõe namoro firme. Já propõe casamento, rápido. Beleza. Foi. Agora vem aqui, Tiffany. Tenta beber com ele. Conseguimos, gente. Que felicidade, velho, na moral. Ah, moleque. Caraca. Esse aqui é melhor do que lá na outra sim que eu joguei em off, né? Porque ele conseguiu um namorado que é pai de família. Dois filhos e tem uma esposa. Era casado, muito bem casado. E agora tá morando com a minha sim. Lá, um outro desafio. Beleza, vai. Uhul! Conseguimos! Yeah! Moleque! Conseguimos, caralho! Beleza, vamos aqui pra comemorar um pouco. Vem cá. Dá um amasso no seu novo noivo. Que deve ser rico pra caramba, cá entre nós, né? Cadê? Dá uma massa nele, vai. Dá uma massa. Cara, ele é bonito, gente. Ele é bonito, sim. Diga aí nos comentários o que vocês acharam dele. Ah, como o amor é lindo, não é mesmo? E bom, gente, eu vou terminar o episódio por aqui. Porque nosso desafio aqui na China já está cumprido. Agora, resta saber de vocês. Se vocês querem que ela fique mais um dia aqui na China. Ou ela volte, assim, lá pra ilha já. Assim. Caso vocês queiram. Quando ela voltar pra casa. Quando eu voltar a gravar. Ela já vai estar, tipo, com a filha já. Eu acho que virando bebê, não sei. Eu sei que eu vou jogar bastante off pra, tipo,
Não sei, vamos ver o que acontece, né? Vou terminar o episódio aqui com ela lutando com o Mifu. Nossa. Vai quebrar sua unha, meu querido. Nossa, velho, tá doente. Cheio de germes. Bosta. Olha, ela vai... Nossa, caraca. Ela machucou. Tadinho. Vai lá, mostra a faixa nova, minha querida. Nossa, velho. Uau, gente. Nossa, ela ficou muito bonita, gente. Caraca. Nossa, rainha do Kung Fu. Agora ela vai dar voadora nas inimigas. Vamos pra casa agora, minha querida, né? Próximo episódio, eu não sei, provavelmente eu vou gravar o último dia dela aqui e a gente vai pescar um pouco, porque me disseram que... Eu fiquei sabendo, na verdade, que a China tem muito peixe interessante, ela já tá no nível 9, então seria interessante, assim, a gente aprender um pouco desse lado mais, assim, da China, né? Esse lado mais pescador da China. E com isso a gente termina o episódio, viu? Até a próxima, a gente se vê em breve. Deixe seu like, por favor, porque eu tô gostando muito de fazer esse desafio. Espero que vocês também estejam gostando. E sayonara. Até a próxima. Se inscreva se não for inscrito também, porque me ajuda muito.